E olha, a gente começa a edição de hoje falando sobre o incêndio na fábrica da Colormac em Araçatuba. É que a polícia fez agora há pouco uma nova perícia no local. Priscila Andrade está desde o comecinho nesse caso, continua acompanhando e agora conversa ao vivo com a gente. Tudo bem, Priscila? Bom dia para você. Isso mesmo, Casagrande. Bom dia para você, bom dia para todo mundo. Nós acompanhamos bem de cedo mesmo, como você disse, e no local todo isolado, onde eram os galpões, e agora a gente só encontra uma montanha de ferro retorcido em meio até alguns produtos, matéria-prima, inclusive intactos, foi o que a gente viu hoje. Mas agora a ordem é não tocar em absolutamente nada, porque tudo que está ali vai servir de prova para comprovar e auxiliar aí na robustez essa perícia técnica da Polícia Civil. Veja, nós acompanhamos a chegada dessa equipe, que na verdade não é a primeira vez que entra na empresa para fazer essa avaliação. Da primeira vez eles estiveram no sábado ainda, de sábado para domingo, para fazer uma avaliação preliminar. Foi com essa avaliação, inclusive, que houve aí a autorização para que o trabalho das máquinas fosse permitido. Agora, com o trabalho de rescaldo concluído pelo Corpo de Bombeiros, aí sim, começa todo o trabalho de investigação com a presença da equipe. Nós estamos aqui na delegacia de polícia, onde o delegado doutor Marcos Roberto também acompanhou. Todo o trabalho da equipe, ela foi acompanhada pelos diretores e advogados da Colormac. E eu vou explicar para você, Casagrande, porque como não é o primeiro registro de incêndio de grandes proporções que Araçatuba vivencia nos últimos 2 meses, a gente estudou mais a fundo de que forma que todo esse levantamento da perícia é feito. Toda constatação ela é feita de algumas etapas, e algumas etapas muito importantes. Essa primeira visita que nós acompanhamos hoje é a primeira. Primeira de várias. Primeiro porque a complexibilidade da estrutura dos galpões da empresa, ela exige uma atenção detalhada, minuciosa. A primeira prioridade da equipe que veio fotografar, que veio filmar, que veio principalmente fazer algumas oitivas, ou seja, entrevistas com pessoas envolvidas diretamente ao sinistro, era justamente essa. Inclusive, essa foi o primeiro objetivo dessa primeira visita. No local, é feita toda uma avaliação. Então, a equipe, ela fez uma volta, registrou, tirou fotos, conversou, inclusive, com pessoas que estavam ligadas diretamente e que testemunharam o sinistro. Que o intuito disso é descartar qualquer tipo de pré-julgamento e se ater a fatos, justamente aí para alimentar esse laudo pericial. O segundo momento vai ser junto com uma oitiva, junto com pessoas que trabalham, que tem acesso a esses galpões, saber como é que era a estrutura, portas, janelas, essa via de acesso, também saber que tipo de produto continha ali. E a terceira etapa, que é muito importante, é a escavação, onde os peritos eles fazem a coleta, porque agora quem estiver lá, os funcionários, as pessoas, os curiosos, você mesmo aí de casa que está acompanhando desde quando nós começamos essa cobertura, tem muitos objetos que não são mais passíveis de identificar com uma simples observação. Então é preciso uma análise e também para fazer uma triagem de que tipo de materiais estão envolvidos nesse incêndio. Para concluir, Casagrande, essa avaliação, esse trabalho de perícia deve ficar pronto em até 30 dias. Casagrande? Tá certo, Priscila. Obrigado aí pelas explicações detalhadas, informações que você que está em casa só acompanha aqui no nosso SBT Interior, por isso que a Priscila trouxe aí em detalhes realmente o desenrolar dessa história toda.